E pessoal, mas o Cacapa está aqui, vamos para a sexta parte do Vamos Jogar de Mega Man X4. E vamos continuar com o nosso Vamos Jogar aqui com o Boss Rush. E acho que vamos enfrentar aqui o Cyber Peacock, penso eu. Chega a ver. E é mesmo. Está bem, vamos enfrentar, meu amigo, que isso faça canja, que temos o poder de fogo superior. Pronto. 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 Ai, enfrentar agora boss assim é tão canja, pá. Até me faz... Epá, ui, acho que conseguiu escapar. Ah, esta vez ele conseguiu fugir ao ataque. Ótimo, finalmente percebeu que o meu estilo é diferente do dele. Mas basta mais um corte e pumba, já está morto. E pronto, já acabamos mais um. Vou fazer uma coisa. Acho que estão-me a chamar. Estou a receber agora uma chamada. Eu vou atender. Vejo-vos daqui a pouco. Esperem um minuto. E já estou de volta. Aquilo foi apenas uma chamada de sem importância nenhuma. Foi da minha babe. Da minha namorada. Mas isso não interessa. Vamos continuar com o Mega Man e vamos enfrentar o Storm Owl. Oh shit! Lá vamos nós outra vez que enfrentar este filho da puta. Sabem como é que é o sentido? Disparem o vosso Raku ou o carinho que o foda em cima do bicho. E no mercy em cima dele. No mercy em cima do bicho, pá. Oh, não. Fuck you. Nem penses. Nem penses que tu... Vais... Cria tornados, o caraca, olha, toma! É continuar a cortar sem dona impiedade. Não, fuck, agora vai usar o seu. Uma espécie de giga ataque mais poderoso. Entretanto. E conseguiu defender-se! Yes! Já está! Ufa! E esta foi mesmo com um triz. Uau! Por acaso eu não tivesse conseguido, estava feito, eu tinha que refazer esta merda toda seguida. E eu não quero voltar a fazer aquilo tudo, por favor, não. Portanto, para vidas dúvidas, vamos usar o nosso tag de energia. Queria guardá-lo para uma outra ocasião, mas olha. Mas olha, pelo menos já vamos enfrentar. Acho que este é o último boss que vamos ter que enfrentar. E o último que nos falta é o Jet Stingray, que a fraqueza dele, que não foi mencionado no seu vídeo de combate, era o poder do Frost Walrus, ou seja, gelo. Vamos lá ver se consigo ter hipótese de conseguir. Conseguir feri-lo de alguma forma. Não, não consegui. Queria ter conseguido ferir o Jet agora com o ataque de gelo. Vamos lá ver. Ainda não. E pronto. E bem ele. Agora é assim. Como viram, o gelo paralisou durante um.
durante muito tempo, e essa vai ser o nosso ponto para, para o contra-ataque. Vamos ver se... consigo fazê-lo descer e pronto. Ui! E pronto, mais um corte e tumba! Já está! Morreste, meu filho da puta! E pronto, como é sempre normal, depois de todos os... depois da Boss Rush, temos o Final Boss. Vamos até lá, que já está habilitado o teleporte dourado, já está habilitado, mas antes de irmos até lá, vamos recarregar e pronto, vamos até lá. E tenho certeza que a coisa aqui agora vai ser fodida. Vamos lá ver o que é que nos sobra, vamos lá, rápido, speed e... é o Sigma! Bom trabalho, Zero! És o Sigma! Então foste tu, meu! Sim! Simplesmente brilhante! Tu até derrotaste o Colonel e a Iris! Tu me fizeste fazer... Não! Eu queria que tu os destruísses! Deixa-me lembrar-te... quando eu era o líder dos Maverick Hunters! Pois é! O Sigma antes era o líder dos Maverick Hunters, tudo aqui nesta cutscene. Que antes o Zero era um Maverick que tinha derrotado toda a unidade Gamma. Ou seja, o esquadrão Gamma tinha sido aniquilado só por um tipo. Ele disse, eu vou tratar disto sozinho. Que eu não vou deixar que mais ninguém seja sacrificado. Vamos ver o combate. Vai uma rabada na bochecha e... esquivou-se. Pontapé no focinho, esquivou-se. Tá perigoso. Lá vai eles, os dois. Pá a porrada. E ele está a esquivar-se de tudo. Ele é rápido, mas... patada no focinho. Buia! E ele... impune. Sem piedade que ele ataca. Toma. E... bumba! Ah, mas este tipo não desiste. O Maverick Zero não desiste. E vão os dois. Defende um choque de punhos. Parece que vai dar aqui a reviravolta no combate. E ainda está ele a conseguir evitar os chocos do Zero. E vamos levar-nos para um outro nível. Uop. Sabre de luz contra a barra de ferro. E vão os dois. Eles conseguem contra-atacar um contra o outro sem qualquer dificuldade. E vão os dois. Vai o Zero. Vai o Sigma! Aí vai o Cozy! Uou! Oh oh! O Sigma ficou sem um braço! Minha nossa! Este Zero está doido! Ele conseguiu cortar o braço! E ele não tinha arma! Foi com o próprio... Foi com o braço, não sei o que aconteceu e agora está... vai arrancar a cabeça! Isto não é permitido! Ah, senhor árbitro, pode até arbitrar em branco, mas tem que ver isto! E... oh oh! Acho que há alguma coisa que foi ativada no corpo do Zero, tem um W em cima. E o Sigma aproveita! Isto foi tudo manipulação do árbitro! Vai dar um Falcon Punch e... já está! Zero Knock Out! É o Comandante Sigma! Eu sabia que ninguém ia derrotar o Comandante, mas ao ver o estado do Comandante Sigma, olha para o estado dele, pá! Ficou totalmente danificado! Você está bem, Comandante? É malta! Eu ficaria até tudo contente, mas olha,
Eu ficaria chocado com o que aconteceu. Vamos voltar a onde estávamos, na Final Weapon com o Sigma. Zero, tu eras um Maverick. Qual é o teu ponto, meu? Estás surpreendido? Ah, Zero, tu és muito impressionante. Ah, Sigma, eu vou-te agora derrotar, está bem? Pois é, não há margem para dúvidas que temos que agora enfrentar o Sigma todo o Power Up. E agora não se preocupem, se eu por acaso perder aqui, posso dar a reviravolta num abrir e fechar de olhos. Agora, este Final Boss está em 3 fases. Primeiro, como Grim Reaper, Zero Grim Reaper, Sigma Grim Reaper. Que até os ataques são fáceis de evitar, consigo atacar duas vezes seguidas. Se por acaso fosse o Mega Man X, eu conseguiria atacar com um Shoryuken de fogo poderoso. Mas com o Zero, basta é calma. É preciso ter calma com os ataques do Zero. Não é preciso assim muita preocupação em tentares atacá-lo o mais depressa possível, porque se usasse o Z-Saber ele defendia-se. Sabe-se lá como, mas enfim. Vamos ao último corte e vamos para a segunda ronda. Estava à tua espera, Zero. Está na altura de acertarmos contas. Porque agora temos mais uma nova coisa de vida. E este Sigma é um bocado diferente. Podemos agora usar o Z-Saber, mas ele vai tirar a sua arma. É melhor. Ele pode atirar. E agora uma das paredes vai ficar eletrocutada. Eu sugiro para os melhores jogadores tentar ver se conseguirem enfiar o coiso nas paredes em vez de acertarem no chão, porque se for para o chão ele tem uns ataques mais fortes. Eu quero evitar isso a todo custo. Vão lá, pá, morre de uma vez, cara. Uou. Aí vai. Oh, estava quase, pá. Mas é preciso ter cuidado, senão este gajo mata-me na certa. Mas vá lá, pá. Morre de uma vez, cara. Oh oh. Oh não. Mas olha, até foi mesmo na hora H que eu tinha feito este erro, mas acabei com ele na hora H. Foi uma sorte. Porque ele ia começar a tirar uma espécie de bumerangues contra nós e iríamos morrer na certa. Olha, temos uma coisa de vida, mas não consigo chegar até lá. E oh my god! Estás acabado, Zero. Iris está à tua espera. E cá vamos nós para o último boss, para a terceira parte. Fodida, porque agora temos que enfrentar o Sigma de duas formas. Uma é assim, que temos o bicho assim. Ah, não consigo fazer. É que existe um truque para conseguir arrumar com o Sigma naquele corpo. Entretanto, o melhor Sigma para derrotar primeiro é este Sigma com este corpo. Porque é fácil de evitar, ele só usa um ataque de laser que é muito fácil de evitar. Olha para isto, já consegues cortá-lo às postas sem qualquer dificuldade. Mas ele agora vai fazer deslocação instantânea, que vai mudar para uma outra, para a forma de apenas cabeça. E a cabeça é a parte mais difícil, porque a cabeça tem dois sentidos de fazer um ataque. Deixa cá ver. Ok, este ataque de vento, que a melhor solução é fazer assim uma espécie de combination de dash com é uma combinação de dash com Z-Saber que
temos que aprender a desenvolver essa maneira. E pronto, já está. Primeiro Sigma derrotado. Até foi fácil. Agora o Sigma mais difícil, que lá está, é este só da cabeça. Porque para além deste poder, ele tem um outro que é um poder de absorção, que é muito mais difícil de evitar. Deixa cá ver. E pronto. Vamos. Temos que manter um certo nível de distância. Mais ou menos aqui ao meio é a melhor solução para... Vamos lá ver. Corte. Vamos lá. Agora, como não temos agora de nunca mais preocuparmos com o Sigma da pistola, e este Sigma é mais perigoso, ó, cá está. Este aqui não consigo evitar, não consigo atacar por causa que ele agora está a cuspir detritos. Que é uma merda, pá. Fogo. Vá lá. Evita o foguinho. Mantém-te a esta distância. E pronto, outra vez temos que obrigá-lo a cuspir tudo, pá. Urgh, que nojo. Ok, vamos evitar e ficarmos eletrocutados. Que sorte a minha. Vá lá, dispara-te com o vento. Ok, boa. E já estamos na zona amarela. Em breve já vamos conseguir derrotá-lo. Vamos acabar com isto. O nosso Black Zero vai acabar com ele. Vamos ficar aqui com calma. Ok. E acho que vamos acabar com ele agora nesta ronda tudo. E pumba, já está, acabamos com ele, fixe. E com isto vamos acabar com o jogo, simplesmente. Olha, o outro ainda está vivo. Qual é a piada? Esta arma está a ir em direção à Terra. Ninguém agora consegue pará-la. Oh não, adeus Zero. E pronto, acabamos com os planos do Sigma mais uma vez. Com uma enorme explosão. Agora temos que tentar fugir daqui. Ainda bem que temos esta porta, portanto, vamos até cá. Até aqui e... Olha o General! General! Zero! Eu estava errado. O Sigma... Ele... cegou-me com a verdade. À verdade. Está tudo bem. Descansa. Com o meu corpo posso preparar esta arma. Então assim tu vais... Está tudo acabado. É para este soldado. Adeus, meu. Oh, general, não faça isso. E ele agora vai sacrificar para salvar o planeta Terra. Isto é que é honra de um soldado. Entretanto, vamos mas embora daqui que isto vai explodir. Com uma nova cutscene. A nossa nave espacial vai-se embora dali. E vamos agora pensar, vamos refletir em tudo que nós vimos agora neste jogo, pá. A reparação do Zero. As memórias do passado. O seu combate com o Sigma. E ele a dizer que não conseguiu proteger ninguém. Coitado. A Iris, o Colonel, o Parzinho e o amor perdido. Enfim, nunca terei a paz na minha vida. Vamos embora daqui. E com a ida à Terra, terminamos Mega Man X4. Enfim, e então nós acabamos. Posso dar as minhas opiniões finais outra vez deste jogo? Foi um jogo diferente, para ser preciso. Andei altos e baixos pelo jogo. Tínhamos coisas boas, outras coisas eram difíceis de passar. Quando eu era miúdo, foi um dos primeiros jogos que eu joguei. Foi um jogo muito difícil a início, mas depois...
passei a gostar e aprendi as técnicas de derrota dos de cada um dos inimigos que tinha que enfrentar. Quanto à história geral da série X, até acho que uma história muitíssimo bem estruturada. Não me lembro assim de muitas histórias bem feitas, mas mal feitas, mas enfim, foi assim que eu gostei. Bom, quais são os meus próximos planos para o futuro do meu canal do Vamos Jogar? Eu acho que vou fazer vou parar por agora, e ainda tenho que terminar uma parte do Sonic Adventure 2 Battle, mas depois disso eu vou dar um pequeno descanso ao canal e pensar em novos projetos. Foi muito bom ter estado com vocês aqui, com este Vamos Jogar do Mega Man X4. Em breve terei mais sugestões para o canal. Se houverem mais alguma sugestão que eu possa fazer, se me for possível fazer, claro, eu vou tentar ver se sou bom ou não nesse estilo de jogo. Agora vou deixar-vos com os créditos aqui, mais HK. Vemos então no nosso próximo Vamos Jogar. Fiquem lá, fiquem bem, até lá!